Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é a tia Júlia. Lembram de mim? A tia tá com muita saudade de vocês. E hoje a nossa aulinha, que por enquanto vai ser por aqui, né? Vai falar sobre uma coisa muito especial, que eu gosto muito de falar sobre isso. Não vou falar o tema, vamos fazer uma brincadeira agora e vamos ver se vocês adivinham. Eu quero que vocês fechem os olhos de vocês e pensem num lugar que seja tipo uma praia, que você consiga ouvir o barulho da água, das pedras. Você acha conchinhas, areias, peixinhos. Esse lugar faz parte da natureza? É considerado natureza? Pensem aí. Pensem. Agora, eu quero que vocês pensem num lugar bem verde, com muitas árvores, de olhos fechados, hein? Com cheirinho de flores, com muitas flores, com muitos animais também, como pássaros. Esse lugar, ele também é natureza ou não? Pensem aí um pouquinho. Agora eu quero que vocês pensem no lugar onde vocês moram. Provavelmente, né, é uma rua que passa carros, tem barulhos, muitas pessoas. Esse lugar faz parte da natureza? Será? Cheio de carro? Quero que vocês pensem. Pensaram? E se a tia falar que todos esses 3 lugares são natureza? Até mesmo a sua rua, ou um lugar cheio de carro, cheio de pista, cheio de pessoas. Você sabia que a gente faz parte da natureza? Tem gente que não sabia. Bom, é verdade isso que a tia falou. Nós fazemos parte da natureza e esse é o nosso tema. A gente vai falar um pouquinho sobre o meio ambiente, né? E é muito importante a gente cuidar, porque, como a gente acabou de falar, nós fazemos parte da natureza. Então, se eu ataco uma outra coisa que faz parte da natureza, provavelmente vai fazer mal para mim, né? Se eu jogo lixo no chão da minha casa, uma hora eu vou ter que, se eu ficar jogando muito lixo, uma hora eu não vou conseguir nem andar, de tanto lixo que vai ter na minha casa. Então, se eu ataco qualquer coisa da natureza, eu vou estar atacando a mim mesmo, né? Mas quem não sabia disso era o Filipinho, o menino da nossa historinha de hoje. O Filipinho, na verdade, ele sempre foi uma criança que gostava muito de brincar na natureza, com as plantinhas. Vocês gostam de brincar na natureza? Gostam de ir num parque? Ali em Nilópolis, perto do centro, né, tem o Jericinó. Eu gosto muito de ir pra lá. Vocês gostam de ir pra praia? Vocês já foram pra praia? Então, o Filipinho gostava muito de brincar nesses lugares. Um dia ele estava na praia e ele viu um moço jogando aquele papelzinho que vem do picolé na areia. Aí ele chegou para esse moço e falou assim: moço, você não pode jogar isso aqui, tá no meio da natureza, você vai estar poluindo, né? Não pode. Aí o moço falou: desculpa, é verdade, e jogou no lixo. O que vocês acharam? Que o Filipinho fez uma coisa certa? Sim, né? E aí outro dia ele tava brincando no parque, cheio de árvores, com os amiguinhos dele, que eles foram da escola para esse parque. E aí eles acharam um monte de sujeira, um monte de papel que as pessoas largaram ali, um monte. E aí eles resolveram juntos limpar aquele lugar. Isso foi legal? Foi, né? Muito legal a gente cuidar desses lugares. Mas sabe o que acontecia? Quando o Filipinho chegava em casa, ou próximo da casa dele, ele fazia a mesma coisa. Ele deixava cair um papelzinho. E aí sabe o que ele falava? Ah, mas todo mundo faz. Mas isso é legal?
Não é, né? Mesmo que todo mundo esteja fazendo uma coisa, se não for legal, a gente não vai fazer. É porque ele achava que ele tinha que proteger a natureza. Mas ele não entendia que onde ele vivia também era a natureza, então ele tinha que conservar aquele lugar, ele tinha que proteger aquele lugar também, né? E o vovô do Filipinho conversou com ele sobre isso. O Filipinho ficou tão arrependido, tão triste, que eles foram para a rua, uma ação comunitária, e aí eles recolheram os lixos e ele nunca mais jogou um papelzinho no chão. A tia contou essa historinha para vocês entenderem que é importante a gente cuidar da natureza, não só onde a gente acha que é bonito, né? Nas praias, nas florestas, nos parques, mas ao nosso redor, porque tudo é natureza. Então a gente tem que cuidar de tudo, dentro da nossa casa, cuidar das nossas plantinhas, da rua, dos nossos vizinhos. Nós fazemos parte disso tudo, né? É tudo uma criação de Deus. Então, e foi tudo criado com muito, muito amor. Quando Jesus e Deus, né, estavam planejando aqui o nosso planeta, ele foi planejado com muito carinho, com muito amor. Então a gente tem que cuidar com muito carinho, com muito amor também. E agora, para finalizar nossa aulinha, a tia vai jogar um desafio. Eu espero que vocês participem, eu acho que vai ficar bem legal. Eu desafio vocês a fazerem uma coisa para ajudar a natureza. Então, pode ser recolher o lixo na sua casa, pode ser molhar uma plantinha. Eu molhei todas as minhas plantinhas aqui de casa. E vocês, o que vocês vão fazer, hein? Depois contem pra mim. Um beijo, até a próxima aulinha. A tia tá cheia de saudade de vocês.